Fala aí galera, aqui tá falando o Léo. Nesse vídeo hoje trazendo pra vocês uma gameplay de Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dessa vez, pessoal, pra gente tá evoluindo a Yogohan pra forma LR. Então, com a cagada monstra aí no banner de tickets do aniversário, acabei adquirindo o card do Gohan, certo? E agora a gente vai estar não só dando Dokkan Awake, como também farmando seu super ataque. Então, já vamos iniciar por isso. Que olha só, então nós temos aqui esses cards do Gohan STR. Certo? Que eu vou estar utilizando para farmar o super ataque dele. Então, eu já tinha dois aqui na box. Esse é um card que você ganha também por bônus de login. Depende, eu não sei qual dia exatamente, mas é bastante dia de jogo e aí você acaba ganhando um card desse. Então, já tinha um, aí depois ganhei outro e aí adquiri mais sete no Baba Shop. Então, foram cinco aí no quase Incredible Gems e peguei dois com as joias do Battlefield. Nem sabia que tinha esses cards para você pegar com as joias do Battlefield. E foi 6 mil joias, então, né, dinheiro de pinga. Então nem me preocupei muito. Então temos 9 e vamos mandar o super ataque dele aí pro 10. Então aqui, uma etapa do treinamento. Tá aproveitando aqui para farmar o super ataque dele, velho. Já dá um adianto, né? Aqui o Z Awaken. Olha só. E agora finalizar aqui o restante. Então, tá aí, ó. Vou colocar um itemzinho aqui só pra completar o. Não precisa ser um item muito alto, não. Aqui, beleza. Então, vamos lá. Aqui, ó. Agora, super ataque nível máximo. Então, eu nem tava na ideia de farmar até o máximo, achei que não daria. Mas, como eu vi lá que tinha no com as joias do Battlefield, aí já aproveitei. Até fiquei com um pouco de receio, né? Porque eu pensei, pô, será que esse card do Gohan um dia terá o Dokkan Awakening, né? O Gohan STR? Porque a 18 que tem lá no Baba Shop já teve o Dokkan Awakening no JP, né? E melhorou muito. Mas, como tem nas joias do Battlefield, então nem me preocupei muito. Bom, então aqui tá no jeitinho e vamos dar o primeiro do Dokkan Awakening. Então são 77 medalhas do evento do céu, tá? Do evento do Perfect Cell. Então já farmei, né, esses últimos dias. E tá aqui, é bem tranquilo, super rápido. E vamos que vamos. Tá, agora ele já passa a ser Gohan Super Saiyajin 2. Tá aqui, ó, então. Cardzinho do Gohan, que ele tem uma arte bem parecida com o card do Gohan do Baba Shop também, né? Tem um Gohan Super Saiyajin 2 Int, que tem uma arte bem parecida com essa. Às vezes pode até confundir. Mas vou dar uma treinadinha aqui nele pra gente já mandar pra LR. Pronto, já upei o nível dele e agora vamos aí pra forma LR. Para isso são necessárias 7 medalhas aqui do Ultimate Clash Medal. E essa medalha, pessoal, às vezes há um tempo atrás, né, apanhou bastante para saber onde adquiria, é no Baba Shop, tá? Você pode comprar aí com os joias do Battlefield ou com Incredible Gems. Eu gastei as Incredible Gems. Então temos aqui, precisa de 7, já peguei o necessário e vambora. Então, mandar finalmente esse card pra LR, velho. Um personagem que eu sempre tive muita vontade de ter, né? E com esse ticket aí foi além de uma grande surpresa, né? Um grande presente. Então, temos aqui Gohan LR, card muito foda, um personagem que é bem antigo, mas que é um dos mais foda até hoje, né? E com acrescentando, né, novas categorias, com a entrada de novas categorias ao jogo, e categorias que ele participa, né, acaba se tornando ainda mais importante, como foi o caso do Full Power, né, que ele é uma das peças fundamentais aí desse time. Então, tá aqui o Gohan, agora na forma LR. Então, aproveitar para comentar um pouquinho sobre ele, né? Afinal, vale muito a pena. Então, Gohan Super Saiyajin 2 Youth, Full Tilt, Kamehameha, Leader Skill, né? 3 de Ki 90% para tipo Int. E acima de tudo, esse vai ser um card extremamente importante para o time Int, né? Para o meu time Super Ninja. Tudo bem que times mono, né, já não são tão corriqueiros aí, né? Tão usuais no jogo, mas vai dar um upgrade master, velho. Além dele, só o Bardock Super Saiyajin 3 que falta para ter um timezinho Int show de bola. Super ataque,
O curioso, até me atentei agora, nunca tinha me ligado a esse fato. É, nos dois super-ataques ele tem Mega Colossal Damage, né? Tanto no Dōji Ki quanto no Ultra Super-Ataque. São os mesmos, né, super-ataques, porém as animações, claro, são diferentes. E no Ultra ele também tem um aumento de ataque aí por um turno, né, aquele aumento de 50%. Então, esse que é algo que contribui bastante também para a qualidade, né, e para o dano que ele oferece. É, a questão de animação do super-ataque é uma discussão até hoje, né? Porque como ele é um card muito antigo, então a animação dele não se compara à animação de super-ataque de cards de hoje em dia, né? É bem tosco, é uma imagem se mexendo, né? Então não tem um efeito muito de animação. É bem, assim, bem arcaico o negócio. Mas não sei se um dia eles vão estar alterando, vão estar atualizando isso, seria bacana, né? Mas não sei se é uma preocupação que eles têm. Bom, e na passiva, ele ganha 18% de ataque por cada orbe de ki obtido. E ganha mais um de ki quando você tiver o seu ki aumentado com orbes. Então, tipo, basicamente vai contar mais um, né? O orbe rainbow vai valer por 2 e o orbe int vai valer por 3. Basicamente é isso. Então, algo que as fusões LR, né, e o Super Saiyajin 4 LR tem, né, ele já tinha há muito tempo. De certa forma, né? E claro, esse 18% de ataque por orbe obtido é o grande diferencial dele, né? Assim, é um dos cards que tem o valor mais alto, né, de ataque por orbe obtido e se mantém até hoje, né? O único que veio para derrubar ele do trono foi o Trunks do futuro, porém só a partir aí da sua Active Skill, né? Então tem a transformação e depois Active Skill. É um pouquinho demorado. O Gohan, não, o Gohan já começa, né, lascando o pau aí logo de cara. E no, nos links, ele tem um Super Saiyajin, o Gaze of Respect, que é um link de Ki, aí com o Piccolo e com alguns outros Gohan. O Kamehameha, Prepare for Battle, Shocking Speed, Fierce Battle e Legendary Power. Então é um card que é mais focado em links. São links comuns, né? Mas a maioria deles sendo de Ki. O que ajuda, né, pelo fato dele ser LR, então acaba não tendo tanto problema aí pro Ultra Super Ataque. E com isso também não tem um parceiro tão específico, né? Porque vai ser o Super Saiyajin, First Battle, Legendary Power. E o Kamehameha no máximo, né? De links aí de ataque. Então, qualquer Saiyajin, qualquer outro card de Gohan, Grand Saiyaman, né? Goku vai estar funcionando bem com ele. E categorias: Híbridos, Full Power, Goku Family e UF. Então, todos esses times ele é fundamental, é muito importante. Então, aqui no card do Gohan é isso. Então, bem, bem contente, velho, em poder ter adquirido esse maluco. E só para mostrar para vocês, dois times principais que eu vou estar utilizando ele. Então, primeiro, esse daqui, ó. Um Move Bosses Full Power. Então, olha a malandragem. Utilizando aqui da habilidade líder, né, do Broly, líder aí das duas categorias, e botando o Gohan de penetra aqui no Move Bosses. Então, a ideia vai ser o mesmo time que eu estava utilizando, porém com a inclusão aqui do Gohan. Então, a ideia, claro, os dois Bills, né, manter eles juntos, e o Broly com o Gohan. Então, vai dar para fazer essa brincadeira aí, né, utilizar o Gohan nessa conjuntura aqui, Move Bosses, porém se aproveitando aí do Full Power, né, do qual o Broly é líder, né, 170 de ataque, 130 de defesa e vida. E o outro, né, uma situação mais normal, né, diríamos, é no Goku Family. Então montei essa estrutura aqui, né, os dois Super Saiyajin 4, o Gohan e aí o Goten, né, para mudar os orbes, facilitar aí o trabalho dele, e dois suportes, né, esse Gohan Super Saiyajin 2 e também o Grand Saiyaman Super Saiyajin 2. Então, foi a combinação que eu achei interessante para estar utilizando aqui do time do Goku Family. Mas, como eu comentei no outro vídeo, né, temos várias opções, né, e situações que você pode estar utilizando o time Goku Family. Né, um que eu estava com vontade de utilizar, porém não tem a peça, seria o Goku Deus Tech. Né, eu queria muito estar utilizando ele aqui nesse time. Acho que não seria extremamente necessário, talvez poderia tirar o Goten, né, e colocar ele, os dois têm a mesma função e o Goku ainda tem
links melhores, né, e funciona de uma maneira melhor. Então seria essa alteração. Mas é um card que eu gostaria de estar pelo menos testando, né? E enfim, por enquanto vou deixar nessa combinação aqui, né, pro Goku Family e também com esse Move Bosses com o Gohan de intruso aqui no time. Bom, pessoal, e para não ficar só nisso, vamos dar uma testadinha aqui rápida nele, né, no evento do Goku Super Saiyajin 4. Então, só pra gente ter uma ideia também, depois a gente vai ter várias oportunidades, né, pra testar ele. E, inclusive no Punch Machine, tá? Vai ser um dos próximos vídeos aí que eu vou estar fazendo, né, testando o estágio do Punch Machine. E chegou em boa hora esse Gohan, né? Tudo bem que a minha ideia principal seria utilizar o Perfect Cell Tech, mas o Gohan é muito melhor pra isso, né? Mesmo que sem duplicatas. Então, vou estar, né, numa outra situação testando ele dessa maneira. Bom, então, vamos lá. Aqui eu vou dar mais atenção para ele, então deixar o Super Saiyajin 4 um pouco de lado. Olha só. Ah, faltou só um pro máximo. Mas já veio do jeito que eu queria, porque a ideia desse time é deixar ele junto com o Goku Super Saiyajin 4. Afinal, eles linkam muito bem. Mas é questão de. Tem o Prepare for Battle, né? Mas seria só o Prepare for Battle, o link de Ki. Ah, 1,5 milhão. Mas do restante eles têm outros 4 links em comum. Então são uma boa parceria aí pro Gohan. Então beleza, aqui não vai ter como fugir, né? Então, mandar bala aqui no Super Saiyajin 4 STR. Aqui o Vegeta já com uma duplicata, né? Finalmente consegui dar uma melhorada nele. Já vinha aí há 2 anos sem uma duplicata pra ele. E agora que eu parei pra pensar nisso, todos os Neo God eu tenho com duplicata agora. O Vegeta era o único que faltava. Não tinha pensado nisso ainda. Bom, mas vamos lá. O que que nós temos aqui? Aqui, ó. Perfeito. Agora sim, o máximo de Ki. E completar aqui, né, pro Super Saiyajin 4. Vamos ver, ó. 3 milhões, velho. 3 milhões de valor de ataque. E o dano? 1.300.000. Show de bola. Então, é aquela coisa de ser o card int, né? Não tem. Sem duplicados, não tem acesso a habilidades, né? Como crítico ou adicional. Mas, eu acho que ele é um card tão foda que isso daí acaba nem implicando muito. Então, beleza. Agora eu reparei também na vida aqui do time, né? 480 mil. Valor bem alto. E ok, aqui do Vegeta foi proposital mesmo a evitar o super ataque. Tá certo. Vamos ver que no próximo turno já vai aparecer com o suporte. Aí já vai ajudar mais o Gohan. O problema é que uma rotação veio certo, só que a outra veio toda bagunçada, né? Aqui, ó. Agora sim um suportezinho aí pra ele. Tá, Active Skill, mas não vou usar não. Ah, tá, aqui vai ser super ataque, mas eu creio que o Goku não vai matar ele. Ok, máximo de Ki. Esse Saiyaman que é um ótimo suporte, tá? Se você adquiriu ele aí no torneio, ele que é um card do torneio, vale muito a pena estar utilizando em quase todos os times que ele participa, né? E são vários, né? Híbridos, ó, 3.800 agora. Híbridos, Goku Family, Majin Buu Saga. Então são várias opções aí que você pode estar encaixando ele. E
1,5 milhão. Então é sempre atropelo, velho. Gohan não tá nem aí. Bom, agora eu consegui juntar os dois, né? Os dois Super Saiyajin 4, seria a rotação. Né? A estrutura do time seria essa: o Gohan com o Goku e os dois Super Saiyajin 4. Vamos aqui mais relax. Que eu não quero matar ele logo de cara. Então aqui, Goku batendo nele mesmo. Então, pra mim agora, né, pro Goku Family, peças que seriam assim, top tier, né, as principais peças para estar encaixando no time, seria o Super Saiyajin 4 Full Power e o Gohan Goten LR. Mas esses dois seriam os principais aí pra estar deixando o time num patamar aí, bem legal. Então seria somente essas duas inclusões agora, porque o restante, né, eu consigo tá montando aqui. Ah, ok. Aqui não vai mudar muita coisa, então eu vou colocar o Gohan aqui na frente. Vamos ver a questão de orbes. Acho que aqui tem mais, né? Apesar dele ser int. Acho que aqui. Não, tanto faz. Vamos mirar nos int, que é mais negócio. E vamos dar um ataquezinho aqui com o Super Saiyajin 4, vai. Deu pra testar bastante aqui do nosso querido Gohan. 2.900. E 100, agora o Super Saiyajin 4 vai finalizar. Então, muito bom, velho. Uma aquisição aí realmente incrível. Né? E assim, sendo bem sincero, eu tinha até a expectativa de que poderia vir aí algum LR, né, no banner de tickets do aniversário. Mas, né, assim, a gente acredita, mas acaba não botando muita fé, né? E infelizmente consegui, velho. Muito legal. E ainda mais num summon com dois LR, né, velho? Foi um negócio absurdo. Mas enfim, tá aí, né, a demonstração. Só lembrando que eu deixei o super ataque dele nível 20, né? Já coloquei os Kais, né? Completei. E coloquei os orbes aí também. Então, só pra deixar aí bem claro. Tá bom? Mas, bom, essa é uma estrutura do Goku Family que eu montei, né? Que eu vou estar utilizando por um tempo. Depois posso estar testando outras. Enfim, é um time muito, muito variável, né? E com diversas possibilidades. Tá bom? Mas, por esse vídeo é isso. Vou estar encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu curto esse tipo de vídeo, ainda mais agora no aniversário, né? Mais um LR pra gente estar investindo. Já foi o Vegeta, o Goku, a Pan, né? O Gogeta e agora o Gohan. 5 LR sendo 4 aí de Summon. Então, realmente muito bom. Foi bem proveitoso esse aniversário, né? Está sendo, né? Que ainda não acabou. E foram um total de 7 LR. É porque foram quatro, né, do Super Saiyajin 4, dois de cada. O Gogeta, teve também o Gohan. Assim, é sete com a Pan seria, né? Acho que de Summon foram assim, que o Vegeta não peguei. Então foram quatro aí do Super Saiyajin 4, o Gogeta e aqui o Gohan. São seis, né, de Summon. Mas tem a Pan aí sete e o Buu LR. Poderia fechar oito também, né, com o card que eu vou estar adquirindo em breve. Mas enfim, rendeu bastante, a contagem de LR aumentou aí de uma maneira bem legal, tá bom? Mas por esse vídeo é só, vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se gostarem, não esqueça de deixar aquele gostei e se inscrever se não for inscrito no canal. Então, eu vou ficando por aqui, falou e até a próxima.